Uma dupla foi presa com carteiras de trabalho falsificadas e várias armas. Vamos saber mais desse assunto aqui? Olha o tanto de carteiras de armas aí que foram apreendidas. O Major Eliel de Paiva, ele está comigo aqui. Major Paiva, vai trazer informação para a gente. Major, obrigado pela participação. Boa tarde. Boa tarde, Loares. Sempre à disposição. Muito obrigado. Conta para a gente, esses documentos seriam talvez para conseguir comprar alguma coisa, utilizar de forma fraudulenta? Como é que era? Exatamente. Fomos surpreendidos hoje aí durante a prisão de dois infratores que portavam armas de fogo pela cidade de Trindade. Para nossa surpresa, aí, localizamos 12 carteiras de trabalhos que têm aí fotos e titularidades que apresentam falsificação. Sabemos que esses documentos eles podem ser utilizados para diversas frentes, e inclusive atacando aí a credibilidade dos órgãos federais. Agora, essas carteiras, eles chegaram a contar para vocês qual era o objetivo delas? A priori, não. Tanto que, ao exibirmos todo esse material na Delegacia de Polícia Civil, vai ser feito um inquérito instaurado aí por portaria para verificar melhor e descobrir o desdobramento de possíveis outras fraudes. Major, a gente tem visto aí, né, muitas pessoas fraudando o projeto do CAC, né, que é aquela facilidade para quem faz curso de tiros. Isso pode, você acha que pode ter alguma ligação entre esses documentos falsos para adquirir armas e munições para se transformar em um CAC, por exemplo? Sim, com certeza. O crime ele usa dessas inovações, né, Loares? Os criminosos, eles a todo momento ficam articulando condições de poder se inserir, né, no mercado da compra e venda de armas de fogo, mas nós estamos atentos a esse detalhe. Agora, como é que foi essa abordagem? Sim, começou no período matinal da presente data. Nós recebemos denúncia anônima comunicando que na rua 35B do setor Samara haveria um indivíduo perfetuando disparos de arma de fogo. Imediatamente, os nossos policiais deslocaram até o local, viram um indivíduo em atitude de suspeição, indivíduo este que, ao perceber a aproximação da viatura, tentou empreender fogo para o interior de uma residência. Foi alcançado, foi abordado e, em sua cintura, nós localizamos uma pistola. Ao ser indagado sobre a origem do armamento, ele alegou aos nossos policiais que havia adquirido através da compra de outra pessoa que também reside em Trindade, setor oeste de Vila Pai Eterno. Os policiais conseguiram localizar esse segundo envolvido, efetuaram a prisão, apreenderam mais 4 armas de fogo, justamente aí é onde foi localizado também as carteiras adulteradas. Agora, essas fotos eram das pessoas que foram presas? O interessante é isso, Loares, não era a imagem dos dois acusados, então o que levantou ainda mais a suspeição para a prática de alguma fraude que eles poderiam estar tramando. Agora, olha aí, gente, e essas armas eram registradas, adulteradas? Qual era a informação, qual é a informação dessas armas? As armas, elas possuem a identificação, contudo, nenhuma com o devido registro, destacando aí que os dois abordados, os dois autuados, não possuem o certificado de registro para qualquer tipo de arma de fogo. Isso por que eu fiz a pergunta para o Major? Porque com a facilidade, né, por parte do governo para comprar armas e munições, muitas pessoas estão utilizando até documentos falsos para comprar arma como se fosse colecionador ou então estaria participando de clubes de tiro. Então tem muita gente, várias investigações pelo Brasil afora já mostrou isso aí e a polícia tem tido muito trabalho com essas pessoas aí, porque muitos têm autorização apenas de usar lá no stand, né, lá no local onde ele pratica tiro e tudo mais, mas muitos acabam usando nas ruas também, isso vem trazendo problemas. Então, eles foram levados para a delegacia e agora é um trabalho com a Polícia Civil, né, Major? Exatamente. O primeiro abordado foi autuado aí pela posse, porte ilegal de arma de fogo. O segundo, também autuado pelo posse ilegal, todavia pela comercialização, que tem uma pena mais gravosa. Esse permanece preso, o primeiro foi colocado em liberdade mediante o pagamento de fiança. Aí, né? Quero agradecer, parabéns aí ao Major, né, Paiva. Muito obrigado, pessoal da CPE, né? E lembrando para você, o CPE de Trindade tem esse telefone aí, ó, o WhatsApp, você pode mandar mensagens, fazer denúncias, 998054678. Tem lá o direct no Instagram também. Você pode seguir, acompanhar o trabalho da CPE aí de Trindade, esse que está aparecendo aí na sua tela. Major, muito obrigado, parabéns pelo trabalho e continue defendendo a sociedade. Nós agradecemos, Polícia Militar sempre à disposição.